Olá, meus irmãos, a graça e a paz do Senhor, vocês que estão aqui conosco e aqueles que estão pela internet conectados conosco, que a graça e a paz de Jesus esteja com cada um de vocês, amém? Abra comigo a palavra de Deus no Salmo de número 34. Salmo de número 34 é um lindo salmo da palavra de Deus, onde Davi, em meio a uma dificuldade, uma luta, uma perseguição, ele louva ao Senhor e clama pela proteção e os cuidados do nosso Deus. Estamos vivendo tempos difíceis, tempos de pandemia, povo meio que apavorado, né, com medo, às vezes até de cultuar ao Senhor. Mas saiba, meu irmão, que você não está sozinho. Deus é contigo, Deus é conosco, Deus nos guarda, Ele é o nosso refúgio, o nosso socorro. Em tempos de angústia, clamai e vede o socorro e a graça do nosso Senhor. Salmo de número 34, versículo 1, o texto sagrado diz: bendirei ao Senhor o tempo todo, os meus lábios sempre o louvarão. Será que você pode louvar a Deus, adorar esse Deus maravilhoso? Versículo 2, a minha alma se gloriará no Senhor, ouçam os oprimidos e se alegrem, proclamem a grandeza do Senhor comigo e juntos exaltemos o seu nome. Busquei ao Senhor e Ele me respondeu, livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para o Senhor estão radiantes de alegria. Seus rostos jamais mostrarão decepção. Este pobre homem, aqui Davi falando, clamou e o Senhor o ouviu e o libertou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor é sentinela ao redor daqueles que o temem e os livra de todo o mal. Provem e vejam como é bom o Senhor, como é feliz o homem ou a mulher que nele se refugia. Amém? Vamos orar, irmãos, preparar o nosso coração para adorarmos o nosso Deus. Aleluia, Senhor, nós estamos aqui na Tua presença, nesse lugar. Ó Deus, na casa do Senhor. E mais do que isso, nosso coração é a casa do Senhor, é o altar de Deus. Por isso nós preparamos o nosso coração, declaramos as Tuas maravilhas, declaramos que não há ninguém que se compare a Ti, Jesus. A Ti toda honra, toda glória, o governo para todos sempre, Senhor. Seja exaltado no meio dos louvores do Teu povo, Senhor. Seja engrandecido em cada vida, em cada coração, Senhor. Oh Deus, Espírito Santo de Deus, vem aqui nesse lugar. Venha manifestar a Tua graça sobre cada casa, sobre cada família, sobre aqueles que estão nos assistindo pela internet. Pai, que eles compartilhem esse link com outras pessoas, para que o máximo de pessoas possam, ó Deus, receber essa palavra no Teu coração, Pai. Te adoramos aqui nesse lugar, engrandecemos o Teu nome. Não cansaremos de exaltar o Senhor pelas Tuas maravilhas, Pai. Adoramos ao Senhor, o autor e consumador da nossa fé. Aleluia, Senhor, sê conosco, nos abençoa nesta noite, na Tua presença. Te adoramos, Jesus. Aqui neste lugar,
Seja o teu nome, Senhor, te adoramos em espírito e em verdade. A ti toda honra, toda glória, todo poder.
para todo sempre. Nós te exaltamos, te adoramos. Se você veio preparado para trazer sua oferta, seu dízimo, vem aqui na frente, deixa sua oferta no gasofilácio, com alegria no coração. Você que está aí nos assistindo pela internet, na sua casa, nós estamos projetando aí, para que você também entregue seu dízimo, sua oferta, com alegria no coração. Deus ama aquele que dá com alegria, sem constrangimento. Se o Espírito Santo te moveu, faça a tua parte como um ato de adoração, de louvor ao Senhor. Traga a sua oferta, traga o seu dízimo na casa do Senhor, ou através das contas bancárias, da chave Pix, do código QR Code que está na tela também. Aleluia! Nós adoramos ao Senhor através dos nossos dízimos e das nossas ofertas também. Que o Senhor te abençoe, que a graça do Senhor venha sobre a tua vida, que Deus abra as janelas dos céus e derrame chuva de bênçãos sobre a tua casa, sobre a tua família, sobre tudo aquilo que você colocar as mãos. Nós adoramos a ti, Senhor, te exaltamos e declaramos as tuas maravilhas sobre nós. Cantarei teu amor pra sempre, cantarei teu amor pra sempre, cantarei teu amor pra sempre, cantarei teu amor. Pode se assentar, meu querido, minha querida, que a graça e a paz de Jesus venha sobre você. Glória a Deus. Amém, queridos? Graças a Deus pela sua vida, por você ter respondido ao chamado de estar conosco aqui. Graças a Deus por isso. Meu irmão, abre a palavra de Deus em 1 Tessalonicenses, capítulo 1, versículo 8. 1 Tessalonicenses 1, 8. Glória a Deus. Essa é a igreja Casa na Rocha, uma igreja que visa edificar e abençoar a sua vida, a sua casa, a sua família. Agradecemos a Deus por vocês que estão aqui presentes, por aqueles que não puderam também, desde já, estendemos o nosso carinho, o nosso afeto, o nosso amor. Obrigado por você que está aí na internet, conectado conosco. Compartilhe esse link com outras pessoas, siga-nos nas redes sociais, Instagram, Facebook, YouTube, Igreja Casa na Rocha. Igreja Casa na Rocha. Desde já agradecemos o carinho, a generosidade dos irmãos para conosco, para com esse ministério. Que Deus superabunde, vos prospere, vos abençoe em todas as coisas, em nome de Jesus. Quero deixar aqui também um convite para que você entre no nosso site, casanarrocha.com. É um site que visa edificar, abençoar a sua vida. Lá nós temos artigos, vídeos, áudios. Lá nós temos cursos online de graça que você pode fazer para que você cresça, floresça no Senhor, se desenvolva. São cursos certificados, cursos de crescimento espiritual e de maturidade. Eu tenho certeza que você será tremendamente abençoado. Entre no nosso site, casanarrocha.com. Hoje nós vamos falar sobre o seguinte tema, é um tema escatológico, tá? Parararã. Então, fala sobre o final dos tempos, sobre profecia. E o tema escolhido hoje é a obra do detentor. A obra do detentor. Nós vamos entender quem é esse detentor que segura a onda nesse mundo, nessa terra, para que somente no tempo exato o anticristo se revele, a tribulação venha, a igreja, antes de tudo, seja arrebatada. Você vai aprender quem é esse detentor. E você também vai aprender um pouquinho sobre escatologia,
Escatologia, para quem não sabe, é a ciência, o estudo acerca das coisas, das últimas coisas. Escatos, no grego, significa últimas coisas. Coisas ainda futuras, profecias, coisas que ainda acontecerão, né? Nós estamos vendo nessa pandemia toda, Deus chacoalhando o mundo, a terra, fazendo com que, e é o que Deus espera, né? Fazendo com que os homens se voltem para Ele, com quebrantamento, com humildade, buscando o Senhor, buscando a sua face, porque nós cremos, amados, à luz da palavra de Deus, que já a qualquer momento Jesus pode voltar, o arrebatamento da igreja pode acontecer a qualquer momento. Entendemos que essa pandemia a nível mundial, né, como poucas vezes já se viu na história humana, está dando um chacoalhão, é um chacoalhão de Deus para cada um de nós, para todos os seres humanos, para que nós nos voltemos ao Senhor. Amém? É claro que a pandemia afeta todos, pessoas boas, pessoas más, crentes, descrentes, alguns morrem, outros sobrevivem, né? Outros ficam com sequelas, são coisas terríveis, mas Deus está no controle de todas as coisas. Inclusive alguns irmãos, né? Paulinha, que Ana estão aqui, já passaram, né, por essa questão do Covid, não é fácil, mas graças a Deus, né, Deus vos guardou, vos poupou. Outros irmãos da igreja também passaram por essa situação. Alguns, infelizmente, e as nossas consolações, os nossos mais sinceros sentimentos, perderam entes queridos, familiares. Hoje mesmo estava falando com irmãos, né, através da internet, irmãos lá em Goerê, que a gente discipula, através do WhatsApp, à distância. E o irmão tinha perdido a sua irmã mais velha, com 72 anos, morreu de Covid, infelizmente, estava bem fragilizado. Nós estivemos ali consolando aqueles irmãos, ministrando sobre a vida deles. Então, assim, estamos vivendo tempos difíceis, sim ou não, irmãos? Então, aí a importância de nós sabermos a escatologia, a doutrina, a ciência, o estudo bíblico, teológico, acerca das coisas que ainda hão de vir sobre a terra, do que Deus falou na sua palavra e que há de acontecer com o mundo em que nós estamos inseridos. Então nós vamos ver aqui alguns textos escatológicos, vamos falar um pouquinho sobre a doutrina da iminência, que é aquele sentimento que toda a igreja teve durante toda a história, de que Jesus pode voltar a qualquer momento. Depois vamos falar um pouquinho sobre a obra do detentor, e você vai entender quem é esse detentor que segura, né, para que somente no tempo exato de Deus, as coisas cronológicas, o perfil profético de Deus aconteça e a história se desenvolva segundo o que Deus definiu na sua palavra. Amém? Vamos juntos nessa jornada então? 1 Tessalonicenses, capítulo 1, versículo 8. Aqui no finalzinho do primeiro capítulo, Paulo, cheio do Espírito Santo, ele diz: porque de vós repercutiu a palavra do Senhor, não só na Macedônia e Acaia, mas também por toda parte se divulgou a vossa fé para com Deus, a tal ponto de não termos necessidade de acrescentar coisa alguma, pois eles mesmos, no tocante a nós, proclamam que repercussão teve o nosso ingresso, né, aqui do apóstolo Paulo, dos seus discípulos, no vosso meio, e como deixando os ídolos, vos convertestes a Deus para servirdes o Deus vivo e verdadeiro, e para guardardes dos céus o seu Filho, a quem ele ressuscitou dentre os mortos, Jesus, que nos livra da ira vindoura. Fala comigo, Jesus, fala bem forte, Jesus me livra da ira vindoura. O que é a ira vindoura, querido? É o cálice da ira de Deus, os juízos, os julgamentos de Deus que ainda virão sobre a terra. Então, irmãos, a gente pode falar com firmeza, com certeza, essa pandemia é fichinha perto daquilo que ainda vai acontecer, como a ira de Deus derramada dos céus sobre a terra. Eu não sei vocês, irmãos, eu não quero estar aqui para ver. Você também? Nós queremos é subir para o céu, nós queremos ser arrebatados, queremos ser levados com Jesus, nos encontrar com Jesus nos ares. Então,
Olha a importância de nós compreendermos todas essas coisas. Tribulações terríveis virão sobre a terra. Que Deus nos livre da ira vindoura de Deus. E como diz o versículo 10, que nós aguardemos dos céus o seu filho. Você pode ver que filho aí está com F maiúsculo. É uma referência ao filho de Deus, ao filho do homem, Jesus de Nazaré, porque só ele ressuscitou dentre os mortos. E só ele pode nos livrar da ira vindoura. Amém? Fala assim comigo, que Deus me livre. Que Deus me livre dessa ira. Então, irmãos, vamos andar na linha, vamos andar com Deus. Graças a Deus que você está aqui nessa noite, aprendendo da palavra, né? A Aninha estava com nós ontem também na cela. É uma fominha de Jesus, né? Muitas pessoas aqui nos assistindo pela internet. Domingo estivemos aqui na igreja, mais de 40 pessoas voltando à igreja. Nós ficamos muito felizes, né? Porque estávamos já praticamente 40 dias com as igrejas fechadas, somente cultos online. Mas o povo de Deus está voltando à casa do Senhor, ao serviço na casa do Senhor. O povo de Deus já abandonou os ídolos, como diz aqui, já se converteu de verdade e deixando os ídolos, vos convertendo, estão servindo o Deus vivo e verdadeiro. Amém? Esse é o nosso Deus, é o nosso Jesus, que há de voltar para nos buscar. E é muito importante nós entendermos isso, querido. A igreja tem a ordem de viver à luz da vinda de Jesus. Será que você está preparado para a volta de Jesus? Se Jesus voltasse hoje, meia-noite, você estaria preparado para a volta de Jesus? Será que você tem deixado a tua casa em ordem, a tua vida em ordem, para que no momento exato em que Jesus voltar, você esteja preparado para ser arrebatado e subir com Jesus nos ares? Amém? Irmãos, nós não podemos deixar nada para amanhã. Nós temos que estar pronto hoje. Nosso coração precisa estar em arrependimento, em confissão. Não temos nada oculto, nada de errado na nossa vida, uma vida reta, honesta, sincera diante de Deus. Até porque nós não sabemos que hora exata, que dia exato Jesus vai voltar. Nós sabemos pela palavra, como o texto sagrado aqui nos diz, que Jesus voltará. E a igreja sempre viveu à luz de que a qualquer momento Jesus pode voltar. Isso nos faz levar uma vida consagrada diante de Deus. Isso nos faz estar preparados. Um dos profetas menores no Antigo Testamento diz assim: prepara-te para encontrares com teu Deus. Você pode encontrar com Deus tanto pela morte física, aí o teu espírito e a tua alma vão para os céus, para encontrar com o Senhor. Hebreus 9, 27, o texto sagrado, a Bíblia diz: ao homem está ordenado viver uma só vez e morrer só uma vez. E depois disso vem o juízo eterno de Deus. O nosso destino é selado, temos que prestar conta diante de Deus do tipo de vida que temos vivido aqui nessa terra. Uma das maneiras de nós encontrarmos com Jesus é se por acaso chegar a nossa hora e nós falecermos. O nosso corpo vai ao pó da terra e a nossa alma e o nosso espírito se tornam um espírito justificado, conforme Hebreus 13, e vai habitar com Cristo nas moradas eternas. Amém? Tudo isso se nascemos de novo. Tudo isso se entregamos a nossa vida e nosso coração a Jesus. Se temos vivido uma vida que realmente agrada a Deus. Então é muito importante isso. A iminente volta de Cristo é uma luz que Deus sempre derramou no coração dos irmãos por toda a história da igreja. A igreja primitiva acreditava na iminente volta de Jesus. O tempo todo os irmãos viviam nessa dimensão. E nós também. Por mais que já passaram mais ou menos 2000 anos, né? Entre a encarnação de Cristo, o Verbo de Deus que se fez homem, habitou entre nós, e o arrebatamento da igreja, que nós não sabemos que momento exato ele vai chegar, só sabemos de uma coisa: ele voltará. A igreja continua acreditando nisso. Jesus está voltando. Amém? Segura no ombro do irmão que está do seu lado aí, de dois em dois, né? Só os dois ali que estão distantes, fala assim: Jesus está voltando. Te preparas para encontrares com Deus.
Amém, querido? Então te prepara, meu irmão. Essa palavra é para nos chacoalhar, para nos colocar dia a dia com Deus. Olha o que disse Lutero sobre a volta de Jesus. O grande reformador alemão, esse que foi um grande personagem da história, ele diz assim: não pensemos que a vinda de Cristo está longe. Olhemos para cima, com nossa cabeça erguida. Esperamos com a mente desejosa e alegre a volta de Jesus. Amém? Então, em 1500 e bolinha, ali, Lutero já vivia nessa perspectiva. E todos os grandes personagens da Reforma também viviam nessa dimensão. João Calvino, outro grande reformador, é dele que veio o calvinismo, que é também uma teologia, né, muito comum nos dias de hoje, no meio protestante. Ele diz assim: as escrituras uniformemente nos ordena a olhar com expectativa para o advento de Cristo. Amém, irmãos? Será que você está nessa expectativa? Ou você está embaraçado com as coisas dessa terra? Seu coração ainda está preso às coisas desse mundo? Ou a hora que Jesus chamar, você quer subir, glória a Deus, o resto fique para trás? Amém, irmãos? Isso não significa que você não possa sonhar, ter planos, estabelecer metas, objetivos. Você pode viver a vida com sonhos, com planos, com projetos. Mas lembre-se o que diz o texto bíblico: o homem traça planos, mas a resposta certa vem de quem? De Deus. Amém? Se Deus te chamar, melhor ainda, os planos ficam para trás. E nós vamos morar nas moradas eternas, nos lugares tremendos que Deus tem preparado para nós. Jesus diz em João 14: não se turbe o vosso coração. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vos teria dito. E eu estou indo para lá, para vos preparar um lugar, para que aonde eu estiver, vocês estejam comigo também. Amém? Eu não sei vocês, irmão, mas eu anseio estar com Jesus. Eu não vejo a hora de estar com Jesus. Eu não vejo a hora que Jesus voltará. Vai ser a nossa grande alegria. É o apogeu da fé bíblica, do verdadeiro evangelho de Jesus. Você que está me assistindo, meu irmão, crie uma expectativa no seu coração. Segundo as escrituras, como nos ensina aqui João Calvino, te prepara para o advento de Cristo, a volta de Jesus. Jesus está voltando para buscar uma noiva, ou seja, uma igreja, um povo, sem mancha, nem ruga. Sem mancha nem ruga não significa que somos perfeitos por nós mesmos, não, mas pelos méritos de Jesus. Nós aprendemos isso domingo, através do sangue de Jesus, da obra de Jesus na cruz, Ele nos torna perfeitos diante de Deus. Não é que nós somos perfeitos, ninguém aqui é perfeito, sim ou não, irmão? A gente até tem um jargão, né? Quem não tem pecado, atire a primeira pedra. E não tem, irmãos, todos nós somos falhos, temos erros, mas temos que consertar esses erros, as falhas, temos que caminhar na direção da perfeição, que é a imagem e semelhança de Jesus, mas essa perfeição só vem através da obra de Cristo, é o que a Bíblia chama de justificação, onde Deus declara, eu e você, justos, perfeitos, pelos méritos de Cristo, pelo poder da cruz, pela purificação do sangue de Jesus. Isso nos dá acesso direito a nos encontrarmos com Jesus um dia nas moradas eternas. Amém? Não é por causa de você, não é por causa de mim, não é porque nós somos bonzinhos, não é porque a gente senta nos banquinhos da igreja Casa na Rocha, não é porque você está aí na sua casa assistindo pela internet, se acha o crente santarrão, não! É pelos méritos de Jesus, é pela obra da cruz, é por aquilo que Jesus fez. Toda honra, toda glória sejam dados a Jesus. Amém? Não é por causa de nós, é por causa dele. Até a fé que nos salvou, foi ele que derramou nos nossos corações através do Espírito Santo. Amém? O Espírito Santo é quem nos convence do pecado, da justiça e do juízo. Tudo é para ele, tudo é para a glória dele.
É Deus quem efetua em vós, tanto o querer, ou seja, o desejo de buscar Deus, o desejo de vir na igreja, o desejo de servir ao Senhor, o desejo de pregar o Evangelho. É Deus quem efetua em vós, tanto o querer, o desejo, quanto também o realizar. Amém? Coloca a mãozinha no seu coração e fala assim: obrigado, Senhor, pelo desejo que existe no meu coração e pela realização do teu Espírito no meu interior. Louvado seja o nome do Senhor. Hoje eu estava sentado juntamente com uma querida irmã que acabei de ganhar para Jesus faz umas 3 semanas. Estamos todas as semanas sentando juntos, compartilhando, ministrando o Evangelho, os fundamentos da fé. Nós estamos falando sobre isso, sobre a obra da cruz, sobre tudo aquilo que Jesus fez, irmão. As Escrituras uniformemente nos ordena isso. Olhemos para Jesus, olhemos para o autor e consumador da nossa fé e aguardemos com o coração cheio de expectativa o advento de Jesus de Nazaré. Um outro também reformador, John Knox, o pai do presbiterianismo na Inglaterra, ele diz o seguinte, no Reino, né, Unido, ele diz o seguinte: o Senhor Jesus Cristo voltará, e com presteza, seu propósito é reformar a face de toda a terra, o que não foi e não será feito até que o justo rei, ou seja, Jesus aqui, e juiz apareça para restaurar todas as coisas. Amém? Quando a gente olha para esse mundo, né, principalmente para a política, a gente se decepciona, não é verdade? Nosso STF, todos esses, né, toda essa roubalheira, toda essa enganação, essa confusão, a gente se decepciona. Não sei vocês, eu fico muito triste. Nessa confusão, todo mundo querendo passar a perna em todo mundo, corrupção, enganação, roubalheira, principalmente no nosso contexto brasileiro, decepção, frustração, incapacidade da maioria dos nossos gestores públicos, essa confusão. Não é verdade, irmãos? Mas saiba, irmão, que o rei justo, o juiz de toda a terra, ele há de voltar para restaurar todas as coisas nessa terra. Amém? Ele voltará. A ordem divina é aguardar o Cristo em santidade, com o coração cheio de fé. E não qualquer fé, irmão. Uma fé corajosa. Tempos difíceis requerem uma fé corajosa. Quantos e quantos crentes, às vezes até pastores, se acovardando em meio à pandemia, sabe? Mirrando, murchando. Agora a fé está sendo provada. É agora que Deus quer forjar no nosso coração, na nossa vida, uma fé pujante, que cresce, que floresce no Senhor. É no meio da tribulação, da provação, da dificuldade, que a nossa fé é provada e quer Deus, Deus quer que ela saia da tribulação aprovada para a glória de Deus. Amém? Uma peça de ouro para sair toda talhada, brilhante, cheia da glória do Senhor, da beleza, ela tem que passar pelo fogo. Assim também Deus permite que nós passemos pelo fogo da provação, da dificuldade, da tribulação, porque Deus quer tirar de nós as motivações erradas, as impurezas, as coisas que ainda atrapalham, ataviam a nossa vida espiritual. E Deus quer te purificar, te restaurar. A ordem divina é aguardar o Cristo em santidade, com fé, com paciência e com vigilância. Meu irmão, vigia. Vigia, estamos vivendo tempos difíceis, vigia o seu coração, não te deixe levar pelo medo. A Bíblia diz que o verdadeiro amor lança fora todo medo. Quem ama a Deus e quem recebe o amor de Deus, através do Espírito Santo, que derrama o amor de Deus no nosso coração, Romanos capítulo 8 diz isso, não tem medo, não tenha medo, creia. Amém? Uma vez eu me lembro da irmã Elizabeth falando para nós, ela disse: o mundo tem crise, nós temos Cristo. Glória a Deus. O mundo tem crise, nós temos Cristo.
E em Cristo nós seremos mais do que vencedores. Ore a Cristo, busque a Cristo, vigie com Cristo, tenha paciência, aguardando Cristo, tenha uma fé corajosa, como a de Cristo, e vive em santidade, assim como Jesus viveu, aguardando o Cristo que em breve voltará. Amém, irmãos? Abra comigo agora 2 Tessalonicenses, capítulo 2. 2 Tessalonicenses, capítulo 2. Vamos abrir a palavra de Deus, estaremos projetando também. 2 Tessalonicenses, capítulo 2, é o tema principal que nós vamos falar. O título na minha Bíblia está escrito O Homem de Pecado. Eu coloquei um outro título, A Obra do Detentor, porque eu não quero dar ênfase no diabo, eu quero dar ênfase no detentor, no Espírito Santo, que é aquele quem detém a manifestação ainda do anticristo, para só permitir no momento exato ele se revelar nesse tempo do fim. Então vamos ver, 2 Tessalonicenses capítulo 2, o apóstolo Paulo diz: irmãos, quanto à vinda do nosso Senhor Jesus Cristo e à nossa reunião com Ele, rogamos a vocês que não se deixem abalar nem alarmar tão facilmente, quer por profecia, quer por palavra, quer por carta supostamente vinda de nós, como se o dia do Senhor já tivesse chegado. Por que que Paulo está dando esse alerta aos irmãos de Tessalonicenses? Porque os irmãos de Tessalonicenses, por causa das perseguições terríveis do Império Romano contra os cristãos naquela terra, na cidade de Tessalônica, nas cidades ao derredor, eles achavam que estavam vivendo a tribulação. Eles achavam que os imperadores romanos já eram anticristo. E Paulo está dizendo: olha, não, calma, não se deixe alarmar. Não se deixem abalar tão facilmente, quer por profecia, quer por palavra, quer por carta, como se o dia do Senhor já tivesse chegado. Em outras palavras, Paulo está dizendo: olha, ainda não chegou o momento. Jesus está para voltar a qualquer momento, mas ainda não chegou o momento exato em que Deus revelará o anticristo, logo depois do arrebatamento da igreja do Senhor Jesus. Esse dia mesmo aconteceu. Não sei se vocês ficaram sabendo, saiu uma profetada aí para todo lado, como se um anjo da morte sairia matando pessoas e tal, provavelmente um cara assustado ali, né? Nas suas alucinações, nas suas fantasias, soltou lá uma palavra, como se Deus estivesse falando, uma abobrinha. Eu escutei 10 minutos o cara falando, já vi que era abobrinha, nem dei crédito. Mas muitos irmãos foram assolados com aquela situação, ficaram com medo ali, perturbados. Irmãos, olha o que Paulo está dizendo: não se deixem abalar, nem alarmar facilmente, quer por profecia, olha aí as profetadas, quer por palavra. Vamos ficar na Bíblia, vamos ficar na palavra de Deus, nesse tempo do fim, para cair em descrédito as profecias verdadeiras, a palavra de Deus, a escatologia. Muitos e muitos falsos profetas se levantarão. Jesus mesmo disse isso em Mateus 24, que nos últimos dias haveriam falsos cristos, falsos profetas, enganadores, que enganariam a muitos. Paulo também fala isso em 1 Timóteo capítulo 4, que nos últimos dias haveriam espíritos enganadores, e muitos desses espíritos enganadores enganariam até os eleitos, ou seja, crentes seriam enganados, líderes foram enganados, vários pastores, né, se levantaram para fazer jejuns e tal, dando crédito a essa palavra, essa profetada. Irmãos, tome cuidado, fique na palavra, amém? Se preparando para aguardar Jesus de Nazaré. A Bíblia Sagrada diz: se Deus é por nós, quem será contra nós? Você nunca vai morrer antes do dia exato que Deus preparou para você. Se você é filho de Deus, se você nasceu de novo, a sua vida pertence a Cristo, se você está nas mãos de Jesus, nada nem ninguém pode te tragar, te matar, te detonar, sem a permissão dEle. A tua vida não é tua, muito menos do diabo e dos demônios.
a sua vida pertence a Jesus de Nazaré. A Bíblia diz no Salmo 139, todos os nossos dias estão escritos no livro de Deus. Ou seja, tem um dia exato que se Jesus não voltar antes, nós vamos morrer. Mas são dias determinados pelo próprio Deus. Amém? Se somos dele, estamos na mão mais segura que há. Não tema. Não tema profetada. Não tema palavras, né, videozinhos da internet. Às vezes eu vejo muitos irmãozinhos mandando uns videozinhos para mim. Pastor, dá uma olhada nisso aí. Só, a maioria deles é abobrinha. Pessoas que ficam falando um monte de ladainha, nada de Bíblia, geralmente, coisas da mente carnal deles, muitos deles querendo aparecer. Não sei se você sabe, o YouTube, né, vários dessas mídias de vídeos, plataformas de vídeos, se você faz um vídeo polêmico, por exemplo, seja de comédia, de coisas engraçadas ou de coisas polêmicas, e aquele vídeo viraliza, as pessoas ganham dinheiro. Então, o que tem de gente falando abobrinha, para de alguma maneira levantar recursos, falando mentiras, debaixo de espíritos enganosos, tome muito cuidado. Olha o que diz o versículo 3, não deixe que ninguém os engane, de modo algum, meus irmãos, antes daquele dia virá a apostasia, e então será revelado o homem do pecado, o filho da perdição. Ou seja, antes de Jesus voltar, você vai observar em toda a humanidade uma apostasia. O que é isso, pastor? Um abandono da fé. Você tem visto isso na vida de muitas pessoas, irmãos? Sim ou não? Pessoas abandonando Cristo, pessoas abandonando a fé. Hoje os desigrejados no Brasil é um fenômeno. Segundo o IBGE, tem mais de 4,5 milhões de brasileiros que abandonaram a fé, desigrejados, longe das igrejas. Isso não é certo, irmãos. Não tem como eu ter fé em Cristo Jesus sem a coinonia, sem a comunhão, sem uns aos outros, sem estarmos juntos como irmãos. Eu não sei vocês, esses 40 dias longe, para mim foi muito difícil, para você também? Por mais que seja legal, uma bênção, né, o culto online, que bom, que ferramenta maravilhosa, mas não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa do que estarmos juntos com os irmãos, do que olharmos face a face, no rosto uns dos outros, e aguardarmos a volta do nosso Jesus. O filho da perdição está se referindo ao anticristo. O homem do pecado que há de ser revelado é o anticristo. Também tem um monte de videozinho, um monte de boato, um monte de baboseira na internet, dizendo que o fulano é o anticristo, que o ciclano, um monte de gente que não estuda escatologia, que não lê a palavra de Deus, que fica lendo abobrinha, assistindo abobrinha, e dando crédito a espíritos de enganadores. Não caia no engano. Amém? Essa palavra nesta noite é para te colocar à luz da verdade. Os crentes lá em Tessalônica temiam que o arrebatamento já tivesse acontecido. Eles criam que já estavam vivendo o dia do Senhor, a tribulação, como eu já falei. Mas Paulo combate esse erro afirmando que antes teria uma partida. Que partida é essa? O arrebatamento da igreja do Senhor. Amém? Arrebatamento também é conhecido como parousia. A palavra no original significa parousia, ou parousia. Significa translado, a igreja será tirada da terra e conduzida para encontrar com Jesus nos ares, nos céus. Também é conhecido como rapto da noiva. A igreja de Cristo será raptada da terra. Também é conhecido como translação. A ação divina de transportar a igreja da terra para o céu. Nós que estivermos vivos seremos arrebatados. E aqueles que já morreram fisicamente serão ressuscitados. Amém? Primeira ressurreição dos justos. Logo em seguida, no abrir e fechar de olhos, algo muito rápido. Nós seremos arrebatados e encontraremos com Ele. Então fala de uma partida, a parousia, crentes arrancados,
com força, para se encontrarem com o próprio Cristo na glória. Mas também a Bíblia diz aqui que haveria a manifestação do homem do pecado. Quem é esse homem do pecado? O anticristo, que também é conhecido no Apocalipse como a besta. Sempre que você lê lá no Apocalipse, anticristo e besta é a mesma pessoa. Tá bom? A trindade satânica, assim como existe uma trindade divina, Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo, existe uma trindade satânica, o dragão, que é o diabo, o anticristo ou a besta, que é a mesma coisa, e o terceiro elemento é o falso profeta, que vai ser no tempo da tribulação um grande líder mundial, que vai mover as religiões de diversas partes do mundo para promover o anticristo a nível mundial. Nós já vemos isso acontecendo, sim ou não? As religiões se juntando, se unificando, né? Muitos líderes se encontrando ali de diversas religiões, de diversas crenças diferentes. Esse movimento diabólico já está acontecendo. É chamado de ecumenismo. Isso é satânico, é diabólico, é errado. São crenças antagônicas, contrastantes. Como é que a gente pode achar que tudo é o mesmo Deus? Não é. O nosso Deus é o Deus da Bíblia, nós temos aprendido isso aqui. O nosso Deus é o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Não pode ser Alá, não pode ser Buda, não pode ser nenhum outro Deus. Os outros são falsos deuses, são deuses com D minúsculo. Nosso Deus é o único Deus verdadeiro. Amém? Mas quem é esse detentor? Qual é a obra dele? Nós vamos entender que esse detentor é o Espírito Santo de Deus. É ele quem impede o propósito de Satanás culminar, a não ser no momento exato que Deus declarar, que a trombeta soar e que a igreja for arrebatada. Quando a igreja for arrebatada, o Espírito Santo vai subir com a igreja. E o detentor será tirado da terra. Aí o anticristo vai deitar e rolar nesse mundo. Ele vai ter autonomia. Ele vai ter poder, ele vai ser exaltado. Ele vai firmar uma aliança com Israel. Ele vai exigir depois de 3 anos e meio, primeiro ele vai ludibriar ali os judeus e todo mundo vai enganar. Vai ser desmascarado pelas duas testemunhas lá de Apocalipse, que serão mortas pelo anticristo e seus exércitos, mas depois de 3 dias ressuscitarão e subirão aos céus, de forma gloriosa perante os olhos de todos os homens. Tudo isso a Bíblia já revela, querido, o Espírito Santo é quem impede o propósito de Satanás de culminar. O governo humano que nós estamos vendo, as leis todas erradas, né? Hoje existe uma inversão de valores, vocês já perceberam? O certo é colocado como errado, e o errado é colocado como certo. Se a gente se posiciona do lado da Bíblia, dos valores cristãos, dos valores da família, dos valores corretos, eles dizem que nós somos caretas, cafonas, fundamentalistas, ortodoxos, caretas, nós somos mal vistos pela sociedade, sim ou não, irmão? Sim. E o errado é tido como certo, e o certo eles veem como algo errado. Nós somos minoria hoje, aqueles que se posicionam do lado de Deus, mas o Espírito Santo está trabalhando, segurando, né, ação demoníaca no governo humano, diante das leis, da igreja visível. Todos esses elementos, governos humanos, lei, a igreja visível, não são suficientes. Apenas quando a igreja do Senhor for retirada, o anticristo então poderá ser revelado. Então o Espírito Santo agirá de forma diferente no período tribulacional. O período tribulacional, ele vai acontecer como 7 anos proféticos. É a chamada 70ª semana, ou semana 70 de Daniel. É conhecida por nós como período tribulacional.
os juízos de Deus, o cálice da ira de Deus, sobre toda a terra. Pelo menos três grupos grandes de juízos virão sobre a terra. Os sete selos que Jesus vai abrir de juízo sobre a terra. As sete trombetas serão tocadas com juízos terríveis sobre a terra. E por último, as piores das tribulações, as sete taças da ira de Deus sobre todos os homens. Amém, irmãos? Você quer estar para nesse momento aqui na terra? Fala assim comigo, está amarrado, em nome de Jesus. Eu já vou estar lá na glória, dando glória a Deus. Eu já vou estar lá nas bodas do Cordeiro, louvando e exaltando aquele que venceu. Na cruz do Calvário, Jesus de Nazaré está voltando. Amém? Quem quer subir com Jesus comigo, dá um glória a Deus, fala glória a Deus. Então no teu coração tem que estar essa certeza, irmão. Maranata, vem Senhor Jesus. Eu não quero ficar para o chicote do anticristo. Eu não quero ficar para os juízos de Deus sobre a terra. Jesus Cristo, que nós aguardamos, como nós lemos ali em 1 Tessalonicenses 1, nós aguardamos o Cristo que nos poupará da ira que virá sobre essa terra. Amém? E para terminar, irmãos, abra comigo Apocalipse, capítulo 3, versículo 10. Apocalipse 3, 10. Isso aqui é uma palavra para você de perseverança. Persevere na sua fé. Versículo 10. Apocalipse 3, 10. Olha o que o texto sagrado diz para mim e para você. Porque guardastes a palavra da minha perseverança. Também eu te guardarei da hora da provação que há de vir sobre o mundo inteiro para experimentar os que habitam sobre a terra. Amém? Que hora da provação é essa, irmãos? É a mesma ira vindoura lá de 1 Tessalonicenses capítulo 1. Eu não quero estar aqui nesse momento, você também não, não é verdade? Mas para nós não estarmos nesse momento terrível de juízos de Deus, a ira vindoura de Deus, a hora da provação, como está escrito aqui, precisamos guardar a palavra. Precisamos perseverar na nossa fé, para que sejamos guardados da hora da provação, que há de vir sobre o mundo inteiro, para experimentar os que habitam sobre a terra. Eu não quero estar aqui, você também não. Então anda na linha, obedeça a palavra, viva uma vida de fé, de confiança, de consagração, de santificação, de aliança com Deus, ouvindo a voz do Espírito Santo, obedecendo, guardando, perseverando, se separando desse mundo sujo, corrompido, apodrecido. Aí entra o versículo 11, preste atenção. Venho sem demora, diz o texto sagrado. Conserva o que tu tens, aquilo que você tem conquistado no Senhor, aquilo que Deus tem feito na sua vida, as maravilhas, bênçãos, coisas tremendas que Deus tem para mim e para você, irmão. Conserva o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Alguns domingos atrás, não no último domingo, mas no penúltimo, eu ministrei sobre as seis coroas. Vocês assistiram? Eu ministrei sobre comprando ouro e lançando coroas. Pode assistir no nosso Facebook, facebook.com/pastor.gil, facebook.com, Igreja Casa na Rocha, o nosso YouTube também, PR Giovanni, o YouTube Igreja Casa na Rocha, está ali disponível, assista esse vídeo. Seis coroas para os crentes fiéis. Seis coroas gloriosas, premiações, galardões que nós receberemos lá no céu, os vencedores, aqueles que guardaram a palavra de Deus, aqueles que perseveraram na sua fé. Versículo 12, ao vencedor, falo-ei coluna no santuário do meu Deus, e daí jamais sairá, gravarei o seu nome
Gravarei também sobre ele o nome do meu Deus, o nome da cidade do meu Deus, que é a Nova Jerusalém. A Nova Jerusalém que desce do céu, vinda da parte do meu Deus e o meu novo nome. Amém? Olha que coisa linda, gente. A Bíblia também fala no outro trecho aqui de Apocalipse que Deus vai nos dar uma pedrinha branca com um novo nome. Amém, Paulo? Às vezes Deus pode mudar o nosso nome. Na terra era Paulo, lá no céu vai ser talvez outro nome. Numa pedrinha branca, Deus vai dar um novo nome para cada um de nós. Aqueles que vencerem, aqueles que perseverarem, aqueles que buscarem ao Senhor, aqueles que se santificarem, receberão o nome novo de Jesus, mas também um novo nome numa pedrinha branca, diz aqui no livro de Apocalipse. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Amém? Então, quem é o detentor que está impedindo o culminar dos propósitos diabólicos hoje no mundo? É interessante isso. Deus tem todo o poder, ele é El Shaddai. O diabo tem poder, gente? Sim ou não? Tem, mas é um poder limitado por Deus. E um dos detentores desse poder diabólico, satânico, a nível mundial, quem é? O Espírito Santo de Deus, que impede que o anticristo já se revele, que o mal culmine e tome toda a terra. Isso só vai acontecer depois da tirada da igreja, juntamente com o Espírito Santo, nós fomos levados para a glória. O Espírito Santo é o detentor, ele tem uma obra em todo mundo, impedindo que o mal prevaleça sobre o bem. Tomara que eu e você sempre estejamos do lado do bem, do lado de Jesus, do lado dos crentes, do lado dos filhos de Deus. E jamais passemos para o outro lado, o lado do mal, o lado do anticristo, o lado dos filhos da ira, o lado dos filhos da desobediência, aqueles que estão caminhando para o inferno, sem arrependimento, sem temor do Senhor, vivendo como se não houvesse amanhã. É assim que o mundo vive. Ah, eu quero curtir a vida. Ah, eu quero viver o hoje. Sem pensar no futuro, sem pensar na volta de Jesus. Sem pensar numa prestação de contas ao final da nossa vida. E muitos estão perecendo com esse coração leviano, com esse coração duro, sem arrependimento, sem buscar realmente, de verdade, a presença de Jesus de Nazaré. Só Jesus pode nos livrar da ira vindoura. Só Jesus pode nos livrar do cálice da ira de Deus, da tribulação que virá sobre essa terra. Persevera, meu irmão. Continue firme e forte no Senhor, nessa igreja local, servindo a Jesus, com o coração consagrado a Deus. Vale a pena ser um crente fiel. Amém? Vamos ficar de pé, você que está nos assistindo também, agradecemos a Deus pela sua vida, continue conectado conosco, entre no nosso site, casanarrocha.com, compartilhe esse vídeo, esse link, esse culto, também você na sua casa, né, com outras pessoas, para que outras pessoas sejam chacoalhadas pela palavra de Deus, se alinhem com o céu, porque alinhamento é avivamento. O que Deus quer é alinhar o seu povo, conectar o nosso coração com o coração de Deus, porque Jesus está voltando. Prepara-se para encontrares com teu Deus. Amém? Feche seus olhinhos, coloque a mão no seu coração. Agradecemos a Deus pela sua vida. Que Deus vos abençoe, em nome de Jesus de Nazaré. Pai, nós estamos aqui na tua presença gloriosa, porque te amamos, porque o Senhor é o deleite do nosso coração, é o desejo maior da nossa alma. O Senhor é a nossa maior riqueza, o Senhor é o nosso maior tesouro. É com Jesus que nós queremos habitar. Pai, essa terra, não há nada de valor que nos prenda. Pai, nós estamos presos à cruz de Cristo. Nós estamos presos à glória de Deus. Nós estamos, ó Deus, conectados com o teu coração. Livra-nos dos amores desse mundo. Livra-nos dos embaraços dessa terra.
Livra-nos, ó Deus, de uma vida contaminada, poluída com o mal. Que possamos ser perseverantes, que possamos ser obedientes, que possamos ser vencedores, que possamos ser fiéis até a vinda de Jesus de Nazaré. Queremos nos consagrar cada dia mais diante do Senhor, conserta toda e qualquer coisa que esteja errado na nossa vida, nos purifica com Teu sangue, Pai, nos abençoa, protege a nossa casa, a nossa família, Pai, os teus filhos que aqui estão, aqueles que nos ouvem pela internet, sejam chacoalhados, movidos, alinhados com o céu, em nome de Jesus, que não possamos ser enganados nesse tempo do fim, através de ladainhas, de profetadas, de enganos e malícias, de espíritos enganadores, que levantarão homens e mulheres para colocar em descrédito a Tua palavra, para colocar em descrédito as verdadeiras profecias bíblicas, Pai. Dá-nos discernimento, dá-nos entendimento, dá-nos, ó Deus, percepção espiritual nos dias difíceis que estamos vivendo, dá-nos, ó Deus, uma capacitação sobrenatural pelo Teu Espírito, para que possamos triunfar, vencer, em nome de Jesus. Pai, nós também oramos em favor daqueles que estão sofrendo no leito de hospital, nas UTIs, nas enfermarias, com essas crises econômicas, Pai, as famílias com fome, com dificuldade, com lutas, com problemas, aquelas que estão enlutadas, Pai, consola os corações. Ó Deus, movimenta, mobiliza pessoas com generosidade, com uma vida abençoada, para que abençoe aqueles que estão sofrendo. Ó Deus, dá pão para aquele que está faminto, usa a nossa vida, Pai, para sermos bênção em favor de outras pessoas, consola aqueles que estão enlutados, aqueles que estão sofrendo, dá saída, dá resposta, as consolações do Teu Espírito Santo, Pai, que o mal não prevaleça, que o mal, ó Deus, seja aniquilado no final de todas as coisas, é o que diz a Bíblia, é o que nós cremos. Que o bem triunfará, que Jesus Cristo vencerá, que com Ele nós reinaremos, que com Ele nós viveremos por toda a eternidade. E é nisso que nós cremos, louvado seja o nome do Senhor. Ora vem, Senhor Jesus, Maranata, vem, Senhor Jesus, que a Tua palavra flua como um rio, lavando os corações, abençoando as vidas e preparando a Tua noiva para a vinda de Jesus de Nazaré. É o que nós te pedimos de todo o coração, para o louvor do teu nome, em o nome de Jesus. Amém, amém e amém. Amém, meus irmãos, queridos, preciosos, que Deus os abençoe, vocês estão aqui presentes, que a graça e a paz do Senhor, obrigado pelo carinho, obrigado por você estar aqui nos prestigiando. Não se preocupem com o número, tá, gente? Nós estamos voltando aí, todo mundo ainda meio apavoradinho, o pastor está tentando quebrar esse paradigma, mas graças a Deus, você que veio aqui, você que está nos assistindo pela internet, que a graça e a paz de Jesus venha sobre você. A igreja está com as portas abertas, continuamos trabalhando, servindo os irmãos, visitando aqueles necessitados, levando ceia, graças a Deus, Deus está fazendo, tá bom? Domingo, às 10 horas da manhã, estaremos aqui de novo, aqueles que não ceiaram, eu vou trazer aqui, no final do culto a gente pode fazer a Santa Ceia, tá bom? No domingo, às 10 horas, estamos juntos, louvado seja o Senhor. Que Deus os abençoe, que a graça e a paz de Jesus venha sobre você, em nome de Jesus. Um abração, entra no site, casanarrocha.com, e nos siga nas redes sociais, YouTube, Facebook, Instagram, Igreja Casa na Rocha. Que Deus os abençoe. Beijão do pastor Giovanni, a graça e a paz de Jesus. Amém.